Pan apresenta O Mago da Velocidade e do Tempo. Uma aventura fantástica, onde a magia e os efeitos especiais criam a ilusão. Vídeo Pan, trazendo lançamentos para você. Sentir muito mais emoção na aventura, emoção em ficção, emoção a qualquer hora. Vídeo Pan, O Mago da Velocidade e do Tempo. Vídeo Pan.